Chegou no mercado MyBirds, a melhor plataforma de gestão na palma da sua mão. Fala galera, beleza? Só pra finalizar aqui, ó. Lancei alguns dias atrás o vídeo da Patativa, né? Patativa chegou meio tristinha, meio quietinha, como vocês viram, né? Deu animadinha, deu uma vitamininha, tal, um remedinho. 5 dias depois, a bichinha já tá toda animada, já cantando pra caramba aqui. E o rapaz já veio buscar, nosso amigo Ricardo aí. Esse aqui é gente boa, hein? Esse cara é gente boa, já me ajudou muito. Esse aqui é o doutor dos patos. Me ajudou muito. Esse é o Tá levando cara. a Patativa, Patativa top, pessoal. 5 dias depois já tá dando animado, ele vai continuar dando um tratamentozinho. Ele vai dar só o trato e aí já era. A bichinha vai cantar muito. Depois ele vai fazer um vídeo dela cantando, manda pra nós. Eu mando aí no canal. Beleza, Beleza. Ricardo? Valeu, Márcio. Obrigadão por tudo, né, cara? Esse cara é top, mano. Esse cara é top. Valeu. Este vídeo tem o apoio da Trinca Pet, distribuidora Seta, marca recomendada por veterinários. Patativa cantando. Este vídeo tem o apoio dos medicamentos naturais homeopáticos para tratamento e prevenção, sem contraindicação. Fala com o Lobão.